Olá, eu sou o professor André e na aula de história de hoje nós teremos o final da Guerra Fria. Então, quando a gente fala no final da Guerra Fria, nós estamos falando no final desse conflito indireto, desse conflito não convencional entre Estados Unidos, representando o bloco capitalista, e a União Soviética, representando o bloco socialista. O final da Guerra Fria se dá justamente com o fim da União Soviética, com o desmantelamento da União Soviética em 1991. Quais as causas desse, desse desmantelamento, que levou ao fim, então, da superpotência União Soviética? Uma série de fatores. Primeiramente, a partir da década de 70, a União Soviética passou por uma série de invernos rigorosos, lembrando que a União Soviética, no caso a Rússia, o principal estado da União Soviética, tem a maior parte do seu território no hemisfério norte, onde ocorrem os invernos mais rigorosos do planeta com exceção da Antártida. Pois bem, essa série de invernos rigorosos, Trouxe uma falta de alimentos. Além disso, no final dos anos 70, entre 79 e 89, a União Soviética se envolveu num conflito, a chamada Guerra do Afeganistão, que nós podemos aqui considerar como a Guerra do Vietnã da União Soviética. O que eu quero dizer com isso? Que foi uma guerra extremamente impopular, foi uma guerra que drenou recursos do Estado soviético e que, de certa maneira, colaborou também para o um enfraquecimento da população soviética. Outro fator importantíssimo é que também a partir dos anos 70, em função dos grandiosos gastos militares que a União Soviética fazia em função da Guerra Fria, esses gastos militares se por um lado deixavam o setor militar extremamente avançado, aliás, como a herdeira da União Soviética, a Rússia até hoje, por outro lado trouxe uma estagnação econômica para o resto da população. Então, Muitos dos recursos do Estado Soviético eram investidos em questões militares, sendo que o bem-estar da população, a partir dos anos 70, ficou estagnado. Tudo isso vai gerar uma revolta, aliás, uma revolta não, várias revoltas, uma tensão política, e a partir dos anos 80, mais precisamente a partir de 1985, o novo líder da União Soviética, Mikhail Gorbachev, ele assume o poder com a promessa de tentar então reformular o Estado Soviético, justamente para evitar uma dissolução, uma crise mais ampla. Para isso, o Gorbachev ele vai se utilizar basicamente de duas grandes estratégias: a perestroika e a glasnost. A perestroika era justamente a reformulação econômica da União Soviética. Ou seja, apesar ainda do Estado controlar a maior parte dos meios de produção, foi permitida a entrada de capital estrangeiro, assim como também foi permitida Algumas práticas econômicas independentes dos cidadãos soviéticos, pequenos microempreendimentos. De certa maneira, foi uma introdução de práticas capitalistas dentro da União Soviética. A outra grande reforma era a chamada Glasnost, que era a reforma política, que visava o que? Diminuir a burocratização dentro da União Soviética, que na verdade era uma junção de diversos estados e, para gerir esses diversos estados, ao longo das décadas se criou um grande aparato estatal burocrático que, porventura, tornou-se ineficiente em diversas frontes. Então, essa reforma, essa reforma política visava a desburocratização da União Soviética, assim como também um aumento da representatividade dos cidadãos soviéticos. Essas reformas eram até vistas com bons olhos. Por parte da população soviética e também eram vistas até de maneira mais positiva pelos rivais da União Soviética, principalmente os Estados Unidos. Era uma anedota da época que o Mikhail Gorbachev era mais popular fora da União Soviética do que dentro da União Soviética. Mas a cúpula do Partido Comunista não via essas reformas com bons olhos. Em 1991, é tentado um golpe para derrubar o Gorbachev por parte dessa cúpula. Esse golpe é evitado pelo presidente do Estado. Russo, Boris Yeltsin. Então, em dezembro de 1991, liderados por Boris Yeltsin, os líderes das diversas repúblicas soviéticas assinam um acordo estabelecendo a Comunidade dos Estados Independentes e colocando um fim à União Soviética. Então, a União Soviética vai se dividir em vários estados sendo que a Rússia é o maior desses estados e o herdeiro da maior parte do poder econômico e poder bélico da União Soviética. O Mikhail Gorbachev ele é obrigado a renunciar, e o cara, a função dele deixa de existir, e o Boris Yeltsin vai ser, então, o presidente da Federação Russa até o final dos anos 90. A derrocada, então, da União Soviética com esses diversos estados fragmentados, aderindo a economias capitalistas, traz o fim da Guerra Fria e, com ela... A vitória e a supremacia do sistema capitalista como modo de organização política e econômica dominante no mundo. Nós podemos dizer que, com o fim da União Soviética e até os dias de hoje, a maioria esmagadora dos países do mundo organizam suas economias e suas estruturas sociais dentro de uma ótica capitalista. Existem algumas exceções. Nós temos, notadamente, Cuba, aqui nas Américas. Nós podemos citar a China, que, na verdade, é um caso à parte é, uma, é um sistema híbrido. É um Estado socialista que organiza uma economia capitalista, mas falaremos dela um pouco mais adiante. Mas, de qualquer maneira, com a derrocada da União Soviética, o capitalismo se torna o um sistema econômico, pela primeira vez na história da humanidade, um sistema econômico dominante em praticamente o mundo inteiro. Então, a partir dos anos 90, essa expansão capitalista por Estados que não eram capitalistas. E também uma renovação das tecnologias de telecomunicações, né? estou falando aqui né? de internet, celular, por exemplo, isso trará um novo momento no desenvolvimento capitalista mundial. Esse novo momento é chamado de mundo globalizado ou simplesmente globalização. Então, quando a gente fala em globalização, a gente está falando justamente dessa expansão irrefreada do sistema capitalista pelo mundo inteiro. Nesse novo mundo globalizado, nós vamos ter Três grandes centros econômicos de poder, nós temos os Estados Unidos, que na verdade é cada vez menos um poder econômico, mas mantém-se como um poder militar. Nós temos a Europa Ocidental, que é um outro bloco econômico poderosíssimo. E nós temos o Japão, que também é um outro bloco econômico poderosíssimo. Nos anos 90, esses três blocos, né, Estados Unidos, Europa Ocidental e Japão, eles vão dominar o mundo capitalista. Mas a partir do final dos anos 90 e dos anos 2000, a Rússia e a China, a Rússia capitalista e a China, embora formalmente um país socialista, mas com uma economia capitalista, na verdade eles têm um governo socialista com uma economia capitalista. A China e a Rússia vão formar aí um quarto centro de poder. E esses quatro centros de poderes, então, né? Estados Unidos, Japão, Europa Ocidental, Rússia e China, vão ser então os novos centros da economia mundial. Com destaque para a China, na verdade, que cada vez mais se aproxima dos Estados Unidos como a principal potência econômica, ao passo que Estados Unidos e Rússia são as duas grandes potências militares do globo. Nesse mundo globalizado, as políticas econômicas dominantes são as chamadas políticas, políticas econômicas neoliberais. Quando a gente fala em neoliberais, a gente está falando aqui de uma retomada de políticas econômicas que já existiam praticamente. Desde o século XIX, que era o chamado liberalismo. O neoliberalismo nada mais é do que a retomada dessas ideias econômicas do século XIX, mas agora nesse mundo pós-Guerra Fria, dos anos 90 e dos anos 2000 até os dias de hoje. Essas ideias neoliberais elas pregam a diminuição da participação do Estado e o aumento da organização da sociedade através da iniciativa privada. Como consequências das da globalização e da ideologia neoliberal e da organização da economia mundial em termos neoliberais, nós temos aí um aumento do desemprego estrutural, ou seja, cada vez mais pessoas desempregadas, nós temos um aumento da miséria e, principalmente, um aumento da concentração de renda. Em outras palavras, cada ano que passa, as pessoas ricas ficam mais ricas e as pessoas pobres ficam mais pobres, e o número de pessoas pobres aumenta no mundo. É notório que após o fim da Guerra Fria nós tivemos uma série de crises econômicas como fruto dessas políticas neoliberais. Nós tivemos a crise econômica dos tigres asiáticos em 97, que leva a uma grave crise econômica em 98, que atinge a Rússia e depois o mundo inteiro. Nós temos no começo dos anos 2000 uma outra crise econômica e todas elas vão desaguar na mais grave crise delas, que é a crise econômica de 2008, que inicia-se nos Estados Unidos. Essa crise econômica de 2008 é considerada a mais grave crise econômica desde a crise de 29 que nós estudamos aqui em aulas, em vídeo anteriores e que hoje em 2020, passados 12 anos dessa crise econômica, nós ainda vivemos as consequências dessa crise econômica. Então, o mundo pós-guerra fria é um mundo que nós chamamos de um mundo multipolar, ou seja, temos vários polos de poder. Ao contrário do mundo bipolar da Guerra Fria, é um mundo onde há um sistema econômico dominante, que é o capitalismo, e é um, nome, é um mundo regido pelas constantes crises econômicas, pela concentração de renda e pelo aumento da miséria e do desemprego. Esse é o mundo que nós vivemos hoje e espero que não seja o mundo que nós vivemos daqui para frente. É isso. É.